Aí pessoal, boa noite, beleza? Hoje nós vamos fazer a noite da fogueira aqui, ó. Nós vamos fazer umas batatas recheadas, certo? Nós tá fazendo já o recheio ali no fogãozinho. Vai fazer uma lasanha, vai fazer ovo no maracujá, vai fazer, vixe, um monte de coisa. Vai fazer umas 8, 9 receitas aí. Aí quero que vocês acompanhem para ver se vocês vão gostar, beleza? Valeu, fui. Daqui a pouco nós volta, ainda vai ter que fazer a fogueira ainda. Então ele tá atrasado aqui que quando ele tem um imprevisto aqui com a mulher aqui, ele vai estar atrasado. Com a mulher, né? Cachaceiro, tá mexendo a cara. Aconteceu um imprevisto com a mulher aqui, beleza? Valeu, pessoal. Fui. E aí, pessoal, beleza? Agora vamos rechear as batatas e colocar na brasa pra assar pra ver, ó. Eu acho que eu vou fazer uma cama aqui, ó, bem fininha aqui, ó. De catupiry, ó. Ó. Beleza, pessoal? Agora vou colocar uma mussarela. Ó. Uma caminha de mussarela. Uma caminha de mussarela. Coloca aqui uma. Pessoal, eu já fiz ela assada porque eu vi o pessoal fazendo aí com ela crua. Só com ela crua ela fica uma carne brancicenta depois, entendeu? Que eu não sei como vai ser. Achei as duas partes, ó. Tá pronto? Achei as partes igual. Camille, tá pronto? Fecha. Tá Aí você pronto. fecha e enrola no papel alumínio e coloca na brasa passar. Beleza, pessoal? Valeu, fui. Voltamos, agora a gente vai fazer a lasanha que a gente vai fazer na fogueira. Então primeiro eu já coloquei o molho. Agora eu vou colocar carne moída. Se eu estiver fazendo errado aí, não me julgue. Tá bom? Agora a gente coloca a massa. Já tá cortadinha porque... Mãe quer mamar. Porque esse aqui já tá Também cortadinha. quer mamar. Agora a gente vai colocar o presunto. Não é presunto. O molho. Aí agora que a gente colocou o molho, agora a gente vai colocar de novo o macarrão. Mas pra mim, mãe, cadê que é safado? E, Mussarela. por último, mussarela. Peraí, mussarela. Coloca um pouquinho de requeijão também, ó. Vai ficar top. Coloca um requeijãozinho aí, ó. Isso, é a E mussarela. por último, a mussarela. Tudo isso pra nós fazer na fogueira. Na lareira. Na lareira não. E aí depois a gente fecha. Não, não fecha não. Não fecha, não? Não, fecha assim, desculpa. Tira a mão. É o contrário, viu, Mi? A parte laminada é pra baixo, é isso. Valeu, pessoal. O que você tá fazendo? Valeu, fui. Como que Fazer as outras aqui e depois nós volta. E aí, pessoal, beleza? Ó, agora nós vamos fazer, pra vocês verem, a banana recheada com chocolate, olha aí. Primeiro você corta assim, ó. Ó. Esse abelo aqui, ó. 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 É pra você dar mais um corte, né? Ó. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Delícia, né? Ó. Eu comi mesmo, porque o chocolatinho já tá no final já, vocês me desculpam. Muito bom, ó. Esse aqui é avelã. Chocolate da avelã. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Tem sobrando, né? Ó. Ó. Você enche aqui dentro, aqui, ó. Chocolate. Eu fecho ela aqui e depois enrolo no papel alumínio. Aí, pessoal, agora eu vou fazer
Maçã recheada. Caramelizada, maçã caramelizada. Você faz um buraco aqui, ó. Cortou, faz um buraco, ó. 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 Você abre com as balas aqui, ó, dessas de chocolate caramelizado assim, ó. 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 Enrola aqui no papel alumínio. Aqui, ó, as bananas recheadas e as maçãs caramelizadas tá aqui. Agora partiu. E aí, pessoal, beleza? Vou tentar fazer uma fogueira aqui, vamos ver se vai para nós jantar e vamos ver se eu vou conseguir fazer. Fogueira do homem primata. Vamos ver se vai funcionar, né? Valeu, fui! E aí, pessoal, beleza? Vou começar a amassar, ó. Aqui tem, ó, pãozinho com linguiça, milhinho lá atrás, ó. Tem lasanha nesses potinhos. Aqui tem omelete na maracujá, ó. Opa, aqui, omelete na maracujá. Aqui, ó. Marshmallow, ó, no espetinho. E aqui, ó, é pãozinho com linguiça, ó. Fica vendo que legal. Você coloca a linguiça cortada aqui, ó. Ó. Oi, cara, tá quente essa porra. Na hora que tiver pronto eu mostro pra vocês. O pãozinho com linguiça. E lá tem os milhozinhos lá também. Beleza? Então que eu mostro pra vocês. Aí depois corta a maçã caramelizada, tem banana. Ó o ponto, ó. Linguicinha no pão assada, ó. As batatas tá tudo lá dentro, lá na brasa lá, ó. Ó o omelete ali crescendo, ó. O milhinho já comemos. Ali as lasanhinhas. Na hora que tiver pronto eu vou mostrar pra vocês. Comemos já uns marshmallinhos ali, ó. E tá sendo assim. Tá curtindo aí, Mi? Yes. O último é meu. Não, o último é meu. Não, eu não comi um. Vamos joia, amor. O último é meu. Eu não comi. Beleza, pessoal? Valeu aí. Fui por enquanto. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. E aí, pessoal, beleza? Agora vamos ver como ficou a batata aí, ó. Recheada, ó. Vem com nós, ó. Vou tentar desenrolar ela, ver como é que faz aqui, ó. Sai, desce aqui. Ralando, ficou bonito, hein? Ó. Opa, eu dou de mexe. Grudou no queijo aqui, ó. Ah, entendi. Vou lá. Tudo de uma vez. Peraí, traz o prato aí, né? Aí, pessoal. Olha como ficou a batata aí, ó. Eu vou abrir ela pra vocês verem. Ó. Nossa, pai. Valeu. Fui. Oi. Aí, pessoal. O maracujá foi feito aqui na casca de Enfia tudo maracujá, na boca o ovo. É muito grande. Dá pra não cair no chão. Arma aí, amor. Aguenta a ponta aí. Difícil, ele tá engasgando. Ó, o maracujá foi feito na casca do maracujá, ó. Deixa eu ali que depois nós vamos limpar. O omeletinho aqui, ó. Experimentar aí e vou falar pra vocês aí. Tá quente, né, bicho? Tá piorando. Ficou bom. Com mussarela, cebola e sal. Aí, pessoal, vou abrir a lasanha pra vocês verem como é que tá, ó. Mamãe, cadê seu canudo Ó. comigo? Tá aqui. Onde? A lasanha tá pronta já também, ó. Mas cadê seu Tá vendo? Tá. Valeu, pessoal. Depois eu vou mostrar pra vocês a maçã caramelizada, como é que fica, e a banana. Valeu, fui. Vai. Aí, pessoal, ó, comeu a lasanha, ó. Feita na... Vou entrar pra vocês verem, ó, como ficou.
E tá quente. Tá quente, porra. Mas deu top. Vai cair a moto. Valeu, pessoal. Ficou top, ó. Tá bom. Ah, tá. Tá vendo primeiro. Cotinhozinho. E aí, pessoal, beleza? Agora vai gravar a banana, ó. Só que eu já abri, eu esqueci de gravar aqui, ó. Ó como ficou, ó. O cocô de criança. Ficou parecendo cocô de criança. Ó, Criança. a banana não ficou bonita não, mas vamos ver se ficou gostoso. Ai, meu Deus. Deve estar quente que a porra, bicho. Acho que eu queimou a boca. Ó, não pode falar besteira, hein? Você falou. Você. Né? Ficou quente, mas ficou... Nossa, malandro. Posso Ah, mandar. A pianista não ficou top. Mas malandro. Olha aqui isso aqui, cara. Olha o chocolate. Nossa. Você quer, gordão? Ó, pessoal. Valeu, obrigado. Daqui a pouco nós vamos voltar com a banana caramelizada. Vocês vão curtir. Quer quê? Banana caramelizada. Banana? Banana. Maçã! Ó, maçã, desculpa. Já tô cansado já. Eu. Muito fogo na cabeça. Valeu, fui. Ui. E aí, pessoal, beleza? Voltamos aqui, ó. Com a última sobremesa. É a maçã caramelizada. Olha aqui, ó. Vamos ver se deu certo, né? Eu não manjo, não. Eu vinha falando ali no fundo. O que tem a ver? Isso não deu muito certo, não. Isso aqui. Certinho, né? Isso não deu muito bom, não. Não, ficou bom, não. Ó, Bubu. Sério? Ficou uma maçã cozida só. A banana ficou top, mas ficou bom. Ó, pessoal, valeu, espero que vocês tenham curtido aí, ter passado mais essa noite com nós aí.